Vem aqui, Gomes, vamos fazer uma zoeira. Deixa eu soltar a defesa. Não, não atira em mim não, Gomes. Não atira em mim não, Gomes. Calma aí, calma aí, calma aí. Olha lá, olha lá. Ih, se deu mal, mano. Se deu mal. Saiu, se deu mal. Sai aqui, Gomes. Vem cá, onde é que você tava, pô. Vem cá, vem cá, vem cá. Só não me mata, miserável. Não me mata, não. Vem cá, vem cá, vem cá. Quem é você? Você é o cara... Você é o Gomes? Quem é o Gomes? O Gomes tá com você? Sai não, miserável. Não me mata não, seus meu. Tá vindo o cara aqui, ó. Tá vindo o cara aqui, ó. Cuidado, cuidado. Aqui, ó. Pega ele, pega ele, pega ele. Boa, cara. Tô no time inimigo, mano. Pera aí, vambora. Nossa, tem um cara aqui, ó. Vem cá, me segue aqui, miserável. Eles não vão me seguir não, velho. Aqui, ó. Eu não, miserável. Calma aí, pô. 15 segundos restantes. 10 segundos. Ai, eu me matei, miserável. Calma aí. Matei ele, Gomes. Matei ele, Gomes. Me reanima aqui, Gomes. Moleque, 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 moleque. Deixa eu entrar na parte dos malucos aqui. Eu vou ouvir vocês, mas vocês não vão me ouvir, velho. Esse é o problema. Não tem microfone. Nem ferrando. não me mata não. Calma aí. Ó, ó, é o seguinte, vocês estão vendo a live então. Onde é que eu tirar tem cara, beleza? É, tá bom. Nossa, lá no final do corredor, mano. Pega ele, pega ele, pega ele! Fura ele, Twitch! Boa, boa, tem mais, tem mais, tem mais! Tem mais um, tem mais um, tem mais um! Ai, ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus! Ai, ele morreu! Não, tomei pressão. Ai! Que merda! Ó, eu tô aqui com ele aqui, ó. O cara aqui, ó. O cara tá aqui, ó. O cara tá aqui, ó. Dá um puta, que susto, mano. Ó, ele é. Fura ele! Fura! Nossa, nem ferrando, mano! Que merda, velho! É louco, Igão, só as linhas no seu time. Pera aí que eu vou tentar dar um jeito de entrar na de falar com vocês na parede. Calma aí, rapidão. Você viu minha cadeira na live e ficou parecendo uma poltrona, mano? Parecia, tava toda preta. Parecia uma poltrona, pior que parece no vídeo, velho. Você botou um casaco, alguma coisa assim? Que isso, não, é uma almofada gigantona que eu tenho aqui, velho. Ah, tá. É pra apoiar nas costas. Tô ficando velho, mano, as costas tá ficando ruim já. Ai, caralho. Cadê você? O Kefka tá comendo todo mundo. Eu morri, cara. Olha, gente. Caraca, foi um sofre. Resta um inimigo. Só uma. Essa 12 é boa demais. Essa 12 é sniper, fi. Principal, Igão. Aqui, ó. Tá na principal? Marquei. Tá indo pra outra principal aí do bomb aí, ó. É o Michael Jackson, Michael Jackson. Michael Jackson, vai cair, vai cair, vai cair. Pula, miserável. Michael Jackson. Vai, vai. Que é o pão quebrando, boa! Ó o teco, ó o teco, ó o teco. Cara. Ai, um ui, olha o teco, o gol! Ei, cara, olha o Zed aqui. Meu Deus! Ó o pau quebrando! Ai, cara, o PS4 é só diversão. Você é louco, eu desespero, velho. Não, não tem movimentação nenhuma, eu fico só atirando, esperando que alguém mate alguém, cara. Eu não também dá. Sou desse jeito, eu só atiro, velho. O que eu acho engraçado é a gente, tipo, que não tem controle nenhum no... de jogar. E os caras que ficam jogando 24 horas não mata a gente. Pois é, né, mano? Mas agora a gente vai morrer toda hora, só porque você falou isso. Onde é que o cara tá, Hugo? Fala pro pai. Janela. Tá na janela ali, ó. Já deu um quartinho. Cara, o cara tomou aqui, o cara tomou aqui. Boa! O cara tava aqui embaixo, não. Certeza? Sim. Ah, reforçaram o sapão, mano. Ah, Hugo, o cara passou por você, mano, como? Ah, cara, eu pinei tudo nele. Era o Vigil? É contigo que a gente ia morrer só porque você falou, miserável. Zicou o rolê. Qual foi, o Gola? Meu canto. Vai. Ninguém vai vir aqui não, mano, só porque você veio pra cá. Tem cara vindo aqui, Hugo. Eu ouvi, é chola, eu ouvi. É chola, é chola, é chola. Errou, tem cara aqui, Hugo, tem cara aqui, Hugo, ajuda nós. Voltei, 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 cadê? Correndo aqui o máximo que dá. Socorro, Hugo! Aqui em cima, Hugo! Cadê? Cadê? Me dá um toque aí, na moral, me dá um toque aí, na moral.
Meu Deus, mano, que desespero. É um termite, Hulk. Tá miado. Aqui, Hulk. Tem um cara aqui, Hulk. Tem um cara aqui, Hulk. Ah! Me pegaram por trás, Hulk! Eu tô aqui. Tá aí mesmo, tá aí mesmo. Tá tudo aí na cozinha, tá tudo na cozinha. Olha ele aí, ó. Caraca, Hulk! Lá no buraco aí, aí! Aí tem... Ai, eu avisei, pô. Nossa, eu jurava que era residência. Residência? É. É saudade da residência. Mas quando chega era legal. Ó! Oh, meu drone quebrou sem fazer nada? Como assim? Como assim, né, seu safado? Ah, passou aqui, passou aqui, passou aqui, passou aqui! Ô, Igão! O cara aqui, o cara aqui! Cara aí, pega na marreta, pega na marreta! Nossa, eu dei! Eu dei nenhum! Ah, você pegou aqui, viu? Caraca, o que aconteceu, mano? Olha o cara ali! Ah, véi. Tá em cima, Igão. Nossa, o cara ali. Igão, na escada, Igão. Meu Deus! Que é isso, Hugo? O que, que esse cara tava fazendo ali, Hugo? Como é que ele não me viu, mano? Vou ficar nesse lugar aqui, esse camuflou. Camuflado esse lugar aí. Ó. Eita porra, o drone. Fica quieto, fica quieto. É o drone, te viu, te viu. Não te viu não, te viu não, te viu não, te viu não. Tá camufladíssimo aí, meu parceiro, relaxa. Não viu tá não. Nada. Meu Deus. C4 preparado. Foi um. Espera esse safado aqui agora. Bora ver se ele vai vir de vez assim. Vou pinar ele todinho, mano. Ferrou, Blitz! Ai, pula aqui, miserável! Plantando C4. Ferrou, ferrou, o Blitz tá vindo aqui. Otário. Ah! Não deu certo. Comunicado, os inimigos acharam uma bomba. 10 segundos restantes. 5 e contando. Localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Foi mal, Droni. Meu Deus, mano. Que susto, velho. Achei que não ia matar esse miserável, não. Maluco. Maluco. Nós é doido mesmo, filho. Nós é doido mesmo. Nós é doido mesmo, filho. Nós é doido mesmo. Você deve recuperar o desativador. Socorro, socorro, socorro. Ihi! Aí deu mole, fi. Carregando mais munição. Vou pegar na granadinha. Oh.
Caraca, mano, que miserável tá, velho. Olha que safado, salarzento, mano. Salarzento, mano. Que... eu acabei de inventar essa merda. Lazarento, é isso que eu queria dizer. Lazarento.